Salve, salve, Tubinautas! Beleza? Aqui quem fala é o Zumar, que hoje trago para vocês um gameplay desse joguete chamado Siobhan Online. É um joguinho aí parecendo Catmario, estilo Catmario, mas para mobile, beleza? Então, se você gosta de gameplays aqui no canal, já deixa o like, pois ajuda bastante. E sem mais delongas, vamos ao vídeo. Aqui tá a Press Jump. Vamos ver. A musiquinha até que é da hora. Eu nunca joguei jogo aqui não, pessoal. É a primeira vez que eu tô jogando aqui com vocês. E... Oxi. Tá, né? Vamos ver. Eu só sei que esse jogo é bem troll. Uou. É de se esperar coisa... Você passar raiva aqui. Caraca, mano. Já começou. Então, já sabemos que aquele cano ali é pra ferrar com sua vida. Deixa eu ver. Então, já aqui, o que que a gente faz? Não sei. A gente pega e dibra o cara aqui, quer ver? A gente dibra o bagulho. Vamos ver aqui. Será que entra? Entrou. Oxi. Ué, mano, Falou! caraca, o bagulho subiu voando, mano. Virou foguete o cano agora. Eita, tô com zero de vida, mano. O bichinho tem um pulo muito escroto, velho. Vamos dibrar esse cara aqui. Esse cano é um cano arrombado, eu não vou pular nele. Filha da puta, mano. Meu Deus, velho. Menos. Ué? Fica com vida negativa, menos um. Vamos passar embrasadão nessa parada aqui. Deixa eu ver. Aqui tem um cano pra ferrar com a vida. Ué, mano? Eu pulei antes da parada ali. Poxa. Eita. Eu consegui morrer pra esse carinha avulso aí no mapa, mano. Não. Vai. Agora que eu percebi, eu não vi ter um rostinho ali. Não, não, não. Pula, vou pular. Deixa esse bicho escroto cair aí. Vou pular daqui. Caraca, mano. Menos 4 já. Não! Não! Vamos ver agora, eu vou passar dessa parte, velho. Na moral, isso aqui é muito escroto, pera aí. Espera esses bichos escrotos cair aqui. Deixa eu ver. Aqui. Aí. Vamos falar aí, o bicho caiu brasadão, sacana. Eu vou por cima. Eita! Isso aqui é o quê? É um. Um save point? É sim. Ué! Poxa, mano, troço escroto. Esse jogo é muito escroto, velho. Eita! Deixa eu ver aqui. É pra mim me fuder, né, velho? Porra, que jogo. Mano, na moral, velho. Ainda bem que eu salvei, que eu não quero, não vou voltar do começo. Menos 7 já de vida. Vou passar por cima. Que se dane. Aqui, ali é troll. Deixa eu ver, vou quebrar esse bloquinho aqui. Cadê o bloco? Aqui, eu vou por cima dele. Eu acho que eu não me fudo assim. Esses bichos escrotos eu vou matar. Vou porque por cima eu consigo que desse alguma coisa. Que gostoso! Filha da puta, mano. Já sabemos que aquela nuvem ali da frente é a nuvem do diabo. Não tem condição. Quieto aí. Eita! Deixa eu ver o bicho aqui, mano. Sai, morre. Eita! Passou o laser do caramba aqui, mano. Bora passar de fase, né? Que? Que sacanagem, mano. Jogo de corno, mano. Jogo escroto pra caramba, mano. A música até que é maneira. Mano, jogo na moral, viu? O jogo todo é trolando a gente. Vai, cadê o bicho? Vai. Eita, e o bicho vem correndo pra caramba, embrasadão o bagulho aqui. Deixa eu ver, o que que a gente faz aqui? Eu acho que a gente tem que dibrar essa parada antes. Não! Ah, vai ter que morrer. Era pra pular pra cima, mas não deu muito certo, né?
Aí, dibramos o laser. Burro! Não, cara! Era pra passar direto! Caramba, velho! Eu consegui pegar no tampinho do mastro. Dibrar esse laser. Aí, dibramos o laser. Tem que pular muito da ponta. Ah, cara! Tem que Burro! pular muito da ponta, mano. Quero saber quanto tempo eu vou ficar nessa bagaça aqui. Passar dessa porra logo agora aqui. Eita, quase eu me fudi ali, caindo no precipício. Esse jogo, deixa eu ver, o estilo de fase dá muita nostalgia ao Super Mario Bros. É um joguinho muito interessante que eu joguei bastante quando eu era criança. Acho que foi um dos primeiros jogos que eu joguei na minha vida. Livro laser. Pula. Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Não, cara, não pega na bagaça do mastro, não! Dibrei! Passei! E aí, agora a gente pega e passa de fase. Dibrou aquele bicho escroto! Puta que pariu, mano. Quase desgramada. Vamos pra próxima. Menos 22 de vida. O que que tem aqui? Ah, foda-se, desci. Eita! Que é isso? Cogumelo da morte? Ah, fodeu. Vamos lá. Aqui tem um. Ah, cara. Se eu entrar aqui, eu acho que eu morro também, né? Caralho, mano. Foi cuspido, mano. Jogo escroto, mano. É coisa absurda isso aqui. Deixa eu ver, então, o que que a gente faz? Quer ver esse bloco aqui? Dibra esse bicho. E entra. Ah. Eita! Ué, mano, já cai assim? Pula. Se dane, eu vou passar aqui embrasadão nessa bagaça. O que me matou, velho? Não sei. Caraca, mano. Ai! Não pega no terceiro, porque o terceiro é trollagem. Música até que é legal. Vai embora. Pula, pula, pula! Aí! Surprise! Eita! Olha que sacanagem, mano. Motherfucker! Caralho, saiu um gatão ali, mano. Que susto, cara. Ah, cara. Que jogo escroto, mano. Opa aí. Otário. Como é que faz isso aqui, mano? Filha da puta. Mano. Era de se esperar, né, velho? Pra pular dessa parada. Moleque, já sei o que eu vou fazer pra me livrar daquele gatão ali, ó, pai, quer ver? Vou passar desses bichos aqui. Aí! Filha da puta, não é assim! Eu vou me pegar! Pronto. Filha da puta, desse gato, sai gato infinito dessa parada, velho. Isso é muito absurdo, velho, na moral. Eu vou quebrar logo esse bloco que eu não sou nenhum trouxa. Vamos ver. Sai um gatão. Quê? Filha da puta, mano. Oi, meu chapa. Esse gatão aí. Vem outro, a gente dibra também. Eita, parou de sair gato do bagulho. Esse aqui é um save point, eu acho, né? Esse aqui vai cair, eu acho bem óbvio. Vai, vai correndo, corre, corre.
Aí. Caralho, mano, como é que eu passo disso aqui? Não sei. Eita, o cogumelo. Vai. Deu certo, viado. Passa aqui. Eu não encosto nisso aqui nem por um caralho. Gente, olha isso. Não parece nada familiar, né? Acho que tenho problemas. Sai. Vai. Eita! Caralho, mano! Pra que isso? Tem que usar malandragem, porque essa porra vai cair. Aê! Surprise, motherfucker! Eita! Gato, filha da puta, opa aí, mano. Meio óbvio isso, né, velho? Ué, salva aqui? Eu vou comer teu cu! Olha que gato arrombado. Eu vou passar voado aqui. Vai, cara, vai! Filho da puta! Bicho escroto! Eu vou lhe pegar! Eu consigo pular mais longe? Aê! Aê! Passei! Eu acho que tá bom, né, pessoal? Eu acho que já joguei algumas fazinhas pra vocês. Se vocês quiserem ver mais desse Cat Mario Mobile aqui, deixa aqui nos comentários, beleza? Então foi isso. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, né? Deixa aquele like, pois me motiva bastante a estar continuando e trazendo uma gameplay dessas assim pra vocês, né? Que eu gaguejei aqui no final, que eu me travei. Mas vocês, acho que vocês me entenderam. Se você for novo aqui no canal, clique no botão vermelho de se inscrever e assim você assina o canal e não perde nenhum conteúdo que estarei postando aqui. Não se esqueça de ativar as notificações, pessoal, que assim você fica por dentro das coisas que... Nossa, mano, eu consegui morrer aqui na apresentação final, velho. Você fica por dentro dos conteúdos que estarei postando aqui e você recebe os vídeos direto da timeline, da sua timeline do YouTube, beleza? Então, é isso. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo acesso, valeu e até a próxima. Fui! Literalmente eu fui, né? Fui mesmo. Tchau. Valeu, pessoal.